queridos fãs que nos acompanham. Sejam bem-vindos ao circuito de Orlyonok na Rússia. Estamos ao vivo aqui no sul do país, no litoral do Mar Negro. O espetacular MXGP da Rússia já vai começar. Só faltam alguns segundos para os gates baixarem. Quem vai fazer a primeira curva na frente?